O Antenas da Virada Sustentável de Porto Alegre está começando. Um programa que percorre comunidades da cidade para te mostrar como é possível adotar práticas que respeitem o meio ambiente e promovam o desenvolvimento social. E hoje a gente começa aqui no Beco do Guará, na zona sul da capital. A comunidade começou a se formar por volta de 1960, mas não era nessa área aqui, era mais para baixo. No início, tudo por aqui era mato. Os pedreiros vinham para fazer cortes nas pedras. Mas foi em 1983 que surgiu o nome Beco do Guará. Tatiane, por que Beco do Guará? Bom, Beco do Guará foi devido a um morador, que foi um dos primeiros que veio com a família, que foi o seu Guaraci. Daí foi constituído o nome Guará para a gente poder conseguir coisas para a comunidade mesmo. Que coisas, né? Como vocês se organizaram a partir daí? Então, a partir daí, quando a gente veio, que aqui, lá onde a gente morava, a gente não tinha nada. Não tinha água, não tinha esgoto, não tinha luz. Daí, quando nós viemos, foi a promessa o quê? Que eles dariam um lote para nós com esgoto, água, luz, se a gente viesse para cá. Foi onde nós viemos para cá. E daí começamos a ganhar algumas coisas, tipo a creche, luz, água, esgoto. Como é a vida na comunidade hoje? Ela é boa, são pessoas unidas. Quando a gente precisa de alguma coisa, sempre é só chamar, aparece várias pessoas para ajudar. É um lugar bom de morar. Não tem explicação. E as condições aqui, como estão? Tem alguns problemas? Problemas sempre tem, né? Tem muita gente que está desempregado. Lá em cima, eles são catadores, reciclador, né? Pessoas que trabalham por conta, então eles têm dias que recebem, têm dias que não recebem. Bom, e vocês estão fazendo uma iniciativa muito bacana aqui, que é de fazer marmitas para as famílias. Fala um pouquinho sobre essa iniciativa. Bom, a iniciativa começou quando eu e a Jaqueline, a gente estava trabalhando, e uma patroa nossa comentou sobre a mistura aí. Foi onde a gente falou com ela para tentar trazer a mistura para o Beco. Daí, no início ela vinha as marmitas prontas, só que começou a aumentar a quantidade de pessoas precisando. Foi aonde a mistura aí resolveu colocar para nós uma cozinha comunitária. Bom, e é essa cozinha comunitária então que a gente vai conhecer agora. A Tatiane vai nos acompanhar. Vamos lá? Então, Tati, essa é a cozinha que vocês montaram? Sim, essa cozinha ela foi adquirida com a mistura aí. Ela que nos forneceu fogão, as panelas, todos os utensílios que a gente usa. Os insumos também, doações que eles recebem e também passam para nós. Muitos insumos também a gente tenta conseguir com mercados próximos, coisas para poder fazer a quantidade de quentinhas necessária. Então a gente vive totalmente de doação, né? E como esse projeto começou? Começou tudo na época da pandemia, quando estourou a pandemia, que já era um local muito necessitado. Só que quando estourou a pandemia, aí aquelas poucas pessoas que já trabalhavam ficaram totalmente paradas. Então a gente começou a ver pessoas com crianças de colo catando lixo, pedindo coisas para comer, assim. Então daí a gente resolveu tentar ajudar um pouco mais eles, né? Foi a maneira que a gente conseguiu de ajudar, foi conseguindo as quentinhas para poder alimentar pelo menos 3 vezes a semana, né? E quantas refeições vocês fazem? Em média, 300 refeições semanal. E como tem sido o retorno da comunidade desse trabalho? Bah, eles estão adorando, né? Eles até perguntam para nós se vai aumentar, se vai ter outros dias. Por enquanto não, porque a gente não tem uma quantidade suficiente de alimento para poder aumentar, né? O que a gente consegue fazer, a gente está fazendo. Como é para tua família receber essas marmitas? Nossa, os guris adoram, meu filho, adoram. A gente pega sempre, né? A gente é bem bom. Lá em casa ajuda bastante. Muito importante. Nossa, que aí, tipo, agora meio-dia já peguei, não precisa fazer almoço, já é uma coisa a menos, entendeu?
ajuda também em casa a ter essa... Ajuda, ajuda bastante, vá. É menos, menos do que a gente gasta, é mais uma coisinha que entra pra gente, né? Uma ajudinha, né? Esse espaço está sendo preparado para a Oficina da Virada aqui no Beco do Guará. Dois Objetivos de Desenvolvimento Sustentável da ONU vão ser trabalhados aqui: assegurar uma boa saúde mental para as pessoas e a igualdade de gênero, através do empoderamento das mulheres. A psicóloga Daniele Silva já está aqui. Daniele, qual a proposta da atividade hoje? Hoje, o meu objetivo é falar sobre viver mulher e contar um pouco sobre as minhas vivências enquanto profissional e enquanto mulher, né, que tem estratégias de sobrevivência, e também a potência de meter a colher como uma das extremas estratégias, né, de prevenção contra a desigualdade de gênero. Então é um espaço de escuta dessas mulheres e de troca de experiências, para esse fortalecimento de vínculos e também, né, para a gente fortalecer a nossa sociedade, para se preparar mesmo para essa nova era, né, que estamos vivenciando, onde as mulheres, elas precisam estar empoderadas, mas elas precisam reconhecer essa trajetória de vida que muitas vezes vem com violências, mas para a gente ter estratégias de sobrevivência, mas muito além de sobreviver, de viverem, né? Bom, a ideia é falar de violência doméstica, não é? É um assunto delicado. Como é que você trata esse assunto? Na verdade, não somente a violência doméstica, né? Eu coloco como uma das tantas, né, violências, mas esse é um objetivo de falar sobre os tipos de violências, mas chegar na violência doméstica como o ultrapassar os limites, né? Então é muito mais da gente reconhecer como a gente chega nesse nível, né, e como a gente permanece nessas relações. E também para trazer um outro olhar sobre uma masculinidade saudável, né, que é possível. Então é muito mais nesse sentido, né? Bom, e o objetivo de tudo isso também é o empoderamento feminino. Com certeza. E é o empoderamento feminino trazendo os homens junto para esse debate, né? Porque a gente vive no machismo estrutural. A gente vivencia violências como uma forma também de naturalizar essas violências, né, no nosso crescimento. Então, essas conversas, elas servem também para a gente quebrar um pouco esses estereótipos, né, naturalizados dessa agressividade, enquanto estratégias de que homens e mulheres podem se empoderar vivenciando as suas emoções e reconhecendo elas, né, como uma potência. Então, a gente está aqui também como uma estratégia de quebra, né, dessa estrutura. Então, eu acho que é muito além de somente trabalhar com as mulheres, de trazer os homens também junto para esse debate. E por que esse debate tem que ser trazido para as comunidades? É importante porque aqui as violências, elas são muito mais naturalizadas, né? Em outros espaços da sociedade, a gente ainda consegue criar movimentos de conversa, de empoderamento, mas nesses espaços, essas informações, elas chegam, mas elas não são tão experienciadas, vamos dizer assim, enquanto transformação social. E o que é o Sobreviver Mulher? O Sobreviver Mulher é um trabalho para prevenção de violências. Eu sou a fundadora desse projeto, né, que agora é um trabalho assim, da minha vida. Enquanto psicóloga, eu trago as minhas experiências profissionais junto com as minhas vivências de violências, né? Então eu trago todas as mulheres, né, ao meu redor, não somente da minha família, mas também dos meus locais de trabalho, onde a gente possa transformar essa realidade, né? Como eu disse, a gente é ensinada a sobreviver, mas a gente tem muitas estratégias para viver também em sociedade com o que a gente deseja, né? A partir dos nossos desejos é a gente ir atrás da nossa transformação social. Então, Sobreviver Mulher, ele é um trabalho de prevenção de violências com recortes de raça, etnia e de classe social, e com essa perspectiva de gênero. Eu sou jornalista de formação, tá? Eu batalhei muito para fazer o meu curso de jornalismo. E exatamente porque era um ex-marido, marido da época machista, não me permitiu exercer a minha profissão como eu queria, que eu tanto amo. Do porquê as mulheres têm vergonha de ouvir a própria voz, né? Porque a gente não é ensinada a ser escutada, né? A gente é ensinada a calar. A
a mulher ela é colocada em dois lugares, né? E daí vocês vão me dizendo também se isso faz sentido para vocês. Né? A gente é colocada no lugar da louca por expressar as nossas emoções quando a gente expressa, né? E a gente também é colocada no lugar da vulnerável, né? Da coitadinha, da vítima, né? Vocês aqui têm histórias por trás de tudo isso que vocês disseram, né? Você compartilhou algo muito íntimo teu, né? De como você chegou até aqui. E na maioria das vezes a gente é ensinada a esquecer essa trajetória de vida. O que, que você achou da atividade feita aqui hoje? Eu achei uma boa iniciativa, tá? Eu achei que, pelo pouco que eu fiquei aqui, eu achei que ela é válida. Tá, eu já me manifestei antes, eu acho que esse é o tipo de coisa que tem que acontecer nas comunidades com maior frequência. A mulher precisa disso, ela precisa saber que ela tem quem ouça ela, tá? E de uma forma mais humanizada, que é onde ela vai rir e é onde ela vai chorar ao mesmo tempo. Você acha que o empoderamento feminino tem que ser trabalhado nas comunidades, por quê? Tem que, por causa que as pessoas, muita gente, né, elas são, assim, como é que eu vou dizer, elas são leigas, assim, elas não sabem muito dessas coisas, assim, né, principalmente, assim, onde não tem muito acesso, né, então, eu tenho que ajudar, assim, explicar como é que funciona, para que elas entendam, né, ela começou a falar, daí as pessoas começaram mais a se soltar, né. Daí fica melhor, assim, quando alguém começa a contar que já aconteceu algo também, de algum jeito, de alguma maneira com ela, daí fica mais fácil, né? Olá, você está assistindo ao programa Antenas da Virada Sustentável, dando seguimento à nossa jornada de percorrer as comunidades de Porto Alegre. Nós chegamos no bairro Bom Jesus, na Zona Leste. Um local bastante residencial, com alguns comércios e serviços. E quem conversa com a gente agora é a Silvia Souza, que é liderança comunitária. Silvia, como se formou essa comunidade? A nossa comunidade se formou lá por volta de 1930, 1940. Ela é oriunda de heranças, que foi destinada, uma parte foi loteada e a outra parte ficou para os empobrecidos. Anteriormente ela era um local de veraneio, né? Lá no século XIX. Virou aí a Grande Bom Jesus. Quais são as características hoje da comunidade? Hoje ainda, né, as características são diferenciadas, né? Nós temos dois tipos de população, no caso. Tem uma população com baixo nível de escolaridade, com um trabalho muito informal ainda. E também temos pessoas, né, que se destacaram dentro da nossa comunidade com o ensino superior, né, e fazendo muitas outras coisas boas dentro da comunidade também. E quais são as dificuldades enfrentadas hoje? As dificuldades ainda são a questão do trabalho informal, né, para os nossos jovens. Porque assim como ainda a nossa Bom Jesus ainda é estigmatizada, né? Lá fora, a gente diz, após os outros bairros, o que, que acontece? Os nossos jovens têm muita dificuldade de conseguir emprego. E tem uma população bem expressiva aqui também. São 30 mil pessoas, né? Mas acho que é bem mais. E é uma comunidade também bastante ligada à reciclagem. Ah, sim, sim. Tem muitos recicladores, né? Porque é a questão do trabalho informal. Baixa a escolaridade, aí não tem onde eles irem, né? Então a reciclagem é um momento muito bom para eles, porque de manhã cedo, entre 5 e meia e 6 horas, eles já estão recolhendo a parte que a gente coloca, né, no lixo para eles reciclarem. Né, tudo separado também. A gente já está com esse diferencial também, tentando separar sempre o lixo, né, para eles poderem ter o seu sustento. Tá certo, a gente vai então agora conhecer um espaço muito importante aqui para a comunidade, que é o Centro Esportivo e Cultural da Bom Jesus, que é coordenado pela Silvia. Vamos lá? A
ações de reciclagem são marcas da comunidade. Nós temos aqui dois exemplos de atividades que são realizadas aqui no centro: a reciclagem e o aproveitamento integral dos alimentos. Sandra, conta pra gente o que você fez aqui. Eu reaproveitei umas cascas de banana, né? E aproveitei umas folhas de hortaliças de beterraba. Fiz uma torta salgada de beterraba. Simples, rápido e barato, né? Isso aí para nosso sustento das nossas crianças que fazem capoeira, então é muito bom, né? Proteínas, né? Sais. Olha só, a de banana que eu fiz, eu aproveitei a casca da banana. Normalmente são partes dos alimentos que são jogados fora. São jogados fora, isso aí. E as hortaliças, o salgado, eu fiz com as folhas da beterraba. Lindas, lindas elas, e aí eu reaproveitei. E por que você acha tão importante aproveitar o alimento de forma integral? Ah, porque está tudo ali, nossas proteínas, o forte do alimento está tudo ali, no estalo, nas folhas, né? Está tudo ali. Por que jogar fora, né? Por que não reaproveitar? É saúde, é saúde. Vera, e você faz artesanato também a partir da reciclagem? Isso, procurando usar tudo que seria lixo, né, na casa das pessoas, a gente tenta levar para eles que o lixo pode ser bem menos, né, para jogar na natureza. Então a gente procura reciclar tudo que seria lixo, que é plástico, o papel, os vidros. Tudo isso a gente procura utilizar aqui, ensinar para as mulheres como elas podem reaproveitar, fazer um dinheiro, né? E ter umas coisas bonitas assim dentro de casa também e com bem menos lixo, né, na rua. Pois é, uma forma de geração de renda também. Com certeza, com certeza. Dá um bom dinheiro se tu trabalhar direitinho, né? E ter essa... porque tem que ter muito carinho, muita paciência. E isso também é uma coisa que vai sendo desenvolvido nelas. É a paciência de fazer uma peça. Né? A gente tem casca de ovo, né? Tem a caixa de leite. Isso tudo pode ser reutilizado. E ficam umas coisas bonitas, que dá uma renda bem boa. O Jarbas dá aula há 7 anos aqui no centro de capoeira e também jiu-jitsu. Jarbas, o que representa esse espaço para eles? Esse espaço aqui representa um acolhimento para eles, né? Aqui a gente tem oficinas de capoeira, de jiu-jitsu, a gente tem o futebol, a gente tem o tênis. Então a gente não tem tipo um turno inverso. Na verdade a gente funciona o dia todo aqui. Então começa tipo 8:30 da manhã e vai até as 9 da noite. Então aqui a gente tem dois tipos de público, né? Tem os perdidos, que a gente chama, que é os que ficam aqui na volta brincando, jogando futebol, vão lá dentro, pintam, brincam, fazem outras coisas. E tem os que são do projeto mesmo, que são do centro esportivo, que eles fazem a capoeira, fazem o jiu-jitsu, eles fazem artesanato, eles trabalham com várias outras coisas também, futebol, tênis, várias outras inclusões sociais. No caso da capoeira, quais são os ensinamentos importantes para essas crianças que vivem em situação de vulnerabilidade social? Ah, o ensinamento da capoeira é tudo, né? Tudo que tem na capoeira a gente passa na vida, né? As dificuldades, enfrentar as dificuldades, a organização das coisas, o respeito ao professor e o respeito que eles têm que ter com os pais em casa, entendeu? A questão da higiene, como eles devem vir para o treino, questão do banho. A gente também trabalha muito a ideia de como vocês já trabalham com o negócio da natureza, de cuidar do meio ambiente. A gente também trabalha com, eles trazem cada um sua garrafinha para não usar corpos descartáveis, para poluir menos. Então a gente trabalha tudo que precisa para um jovem, para um adolescente, para uma criança hoje, num mundo de vulnerabilidade social que nem eles vivem, a gente tenta trazer aqui para dentro. O que a capoeira representa para ti? Capoeira para mim é uma luta boa para aprender,
para desenvolver os movimentos para a gente aprender mais rápido. Tu vai continuar fazendo daqui para frente? Sim. Vou porque eu gosto muito da capoeira e dos meus colegas. A capoeira para mim é muito boa. É, para mim ela é uma luta, ensina a defesa pessoal, né? Eu gosto muito da capoeira. Aqui eu treino segunda, quarta e sexta. Eu treino capoeira e jiu-jitsu. Há 5 anos. Por causa que é onde eu aprendo coisas novas e é um lugar muito bom, né? Você percebe o impacto na vida deles do momento que eles começam as aulas aqui no centro, né? Para depois de algum tempo, você vê essa diferença na vida deles? Muito, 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 muito. É que nem a gente disse, tem os perdidos, né? Tem uns que se encaixam, outros não conseguem se encaixar. Porque a gente tem que ter uma flexibilidade, mas também a gente não pode abrir demais o leque. Então a gente tem que ter uma certa rigidez no trabalho, uma certa seriedade. E muitos não conseguem se integrar. Então, eles são as mesmas crianças da mesma comunidade, mas com hábitos, com maneiras diferentes de agir. A realidade deles aqui no bairro, você acompanha bastante a situação deles? Muito, muito. A realidade deles aqui é complicada, é bem complicada, questão de alimentação, questão de educação. Tem crianças aqui que ela chega a ficar 5, 6, 7 anos aqui dentro sem conhecer o lado de fora. Às vezes eles falam de lá, o pessoal do lado de lá, o pessoal do lado de lá é porque eles vivem só esse mundo. Então, é difícil falar para ti tudo o que acontece. Mas são muitas coisas bem difíceis que a gente tem que trabalhar. Muitas crianças vêm com muito bloqueio. A gente tem que ir quebrando esses bloqueios deles para falar, para se comunicar, para escrever, para se expressar. Entendeu? Eles têm muitas coisas, muitos. Então, tem que ir devagar, mas consegue muitos resultados. A oficina que vai acontecer aqui hoje é a Trilha dos ODSs, que são Objetivos de Desenvolvimento Sustentável da ONU. Como a gente tem mostrado aqui no programa Antenas, esses são princípios que norteiam a virada sustentável. Daiana, explica pra gente esse conceito ODS. Os Objetivos do Desenvolvimento Sustentável são objetivos, né? São 17 objetivos pensados e propostos pela ONU, que são oriundos dos Objetivos do Milênio, né? Que eram 8 objetivos. Agora mais ampliados as outras questões também, né, que atingem todo mundo. Então são objetivos que têm mais de 169 metas, né, para que o mundo seja um lugar melhor, mais sustentável, que tenha acesso à qualidade de vida, erradicação da fome, a questão do meio ambiente, desigualdades sociais e diminuir a violência. E a atividade hoje, qual é a ideia dela? Antes de a gente iniciar a brincadeira, a gente faz uma conversa apresentando todos os 17 objetivos, mostrando que a sustentabilidade ela é holística, ela abrange saúde, qualidade de vida, igualdade de gênero, né? Enfim. E a gente pergunta para as crianças o que elas entendem de cada objetivo proposto pelos Objetivos do Desenvolvimento Sustentável. Por que trabalhar esses conceitos com as crianças? Então, trazer os ODS, trazer os Objetivos do Desenvolvimento Sustentável na sua amplitude e trazendo para a realidade de cada comunidade, faz com que as crianças entendam que elas podem sim construir um mundo melhor. A partir de ideias, propostas, de novos conceitos, mas trazendo para a sua realidade, tentando transformar essa realidade. Então, os Objetivos do Desenvolvimento Sustentável é uma meta, é uma proposta, justamente para a gente melhorar aquilo que a gente não está ainda muito bem, né? Até 2030. Então, é uma possibilidade de, hoje, essas crianças aprenderem para, no futuro, colocar em prática, né? Já iniciarem agora nas comunidades e, no futuro, colocar isso em prática na vida adulta. Ele cai assim, indeciso, de novo. 4, 2, 13, 15. O que está escrito aí? Adubo do bem. Vou fazer elas refletirem sobre a rotina delas, o lugar onde elas vivem. Exatamente, né? A gente sempre traz o conceito, né? A gente pergunta o que elas entendem, né? Então,
Por exemplo, erradicação da pobreza é uma palavra muito difícil, é uma frase difícil. Então, o que elas entendem sobre isso? Então, a gente conversa e elas vão trazendo a sua realidade e a gente vai fazendo esse alinhamento, né, com aquilo que elas vivem. Então, isso também é muito importante, né, trazer um objetivo que converse, dialogue, de fato, com aquilo que elas possam compreender, transformar, modificar e aplicar. Thank you.